lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor every thought on my mind of you and I getting together. Agora é oficial. Bom dia, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é quarta-feira, mas é como se fosse a nossa segunda-feira, porque a gente tá meio que voltando para a rotina, já que segunda e terça não teve aula e a nossa rotina aqui em casa, ela é baseada de acordo com as aulas das meninas. Se tem aula é uma rotina, se não tem aula é outra rotina. Ai, vocês viram aí que eu já comecei meu dia com cuidando das meninas. Acabei de tomar meu café. Agora eu subi pra editar alguns vídeos, subir pro canal, né? Isso é um trabalho, tem que fazer, não tem que fazer, não faz sozinho. Então eu vou subir agora alguns vídeos pro canal, editar, né? Subir, fazer capa, programar tudo. E é isso, gente. Vou mostrar meu dia hoje pra vocês. Daqui a pouquinho eu vou lá colocar a roupa no varal, né? Ontem eu botei roupa na máquina, ontem à noite. Vou colocar no varal, colocar mais roupa pra bater. E o delivery abre hoje às 14 horas, então eu tenho que estar
com tudo mais ou menos esquematizado. Não tem coisas para produzir, não tem muitas coisas para produzir no delivery, mas já quero começar a produzir bolo que eu tenho para o final de semana, para não ficar muito apertado meu final de semana. Então já quero começar a produzir algumas coisas. É isso, gente. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho de notificações para não perder nada. Bora pro vídeo. Então, gente, agora são 2h40 da tarde. Acabou de tocar o primeiro pedido. Eu fui lá pro quarto editar vídeo, editei. E enquanto eu tava esperando o vídeo renderizar, acabei dormindo, gente. Apaguei. Acordei meio-dia e 14 no SUS. Falei, meu Deus, Marcelo, pegou as crianças na escola? Ele não peguei. Ele bota o celular pra despertar, né? Direitinho. Aí o Marcelo buscou as crianças na escola. Eu esquentei o almoço, que foi o estrogonofe de ontem. Eu nem quis almoçar. Tô com vontade de comer. E agora a gente tava ali editando mais áreas, né, gente? Porque apesar de às vezes a gente olha assim, ah, é Belfor Roxo, mas é muito distante pra gente. Às vezes, ah, é Caxias, mas são bairros muito distantes. A gente tava ali editando as áreas, né, de entrega e tal. E fazendo ali esse trabalho, eu e ele juntos, porque como ele tá indo entregar, ele vai conhecendo melhor os lugares, né? Aí a gente tava ali agora trabalhando nessa parte, né, de editar ali as áreas de entrega e tal. E aí tocou aqui o primeiro pedido, ele vai jogar uma aguinha no corpo. Enquanto eu preparo aqui, é bem rapidinho, já mostro pra vocês. Prontinho, gente, já preparei aqui. Agora eu só vou embalar para poder enviar pro cliente. Making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. You wanna slip and slide, we can link up. Working all the time. Chegaram então dois pedidos, pessoal. Vou preparar e já volto para mostrar aqui para vocês que meu celular tá descarregando como sempre. Vou preparar aqui e já volto para mostrar. Segundo pedido pronto, pessoal. Então são 12 mini salgadinhos. Mini não, né? Que salgadinhos eles são grandinhos, né? 12 salgadinhos, um pavê choconinho, um cone ninho com Nutella e um brownie recheado com ninho também. Vou embalar aqui para poder fazer o outro pedido. Tá aqui então o terceiro pedido, pessoal. São 50 mini churros já prontinho. Agora vou só enviar para o cliente. Saindo aqui, pessoal, mais um pedido: um empadão de frango puro de 1 kg. Vou só embalar para poder enviar. E eu acho que é o quarto, né? Quarto pedido de hoje. Oi, gente. Agora são 8h35 da noite. Tocou agora o quinto pedido. Eu confesso que eu tô aproveitando que hoje tá um dia mais tranquilo pra ficar meio que de boa, porque feriado, final de semana, foi bem punk, né? Então eu tô aproveitando mesmo o dia de hoje, que tá um dia de fato mais tranquilo pra ficar um pouco mais de boa. Tá pronto então, pessoal, o quinto pedido: um pastel de carne e um de queijo. Oi, gente, agora são 10h34. Quando deu 10 horas da noite, Marcelo e eu cogitamos a hipótese de fecharmos a loja, né? Porque a gente tá bem cansado hoje. E aí eu falei: não, vamos deixar, vai. Aí deixamos. Tocou agora então mais um pedido, vamos preparar? Então vamos lá, pessoal. Olha, é uma porção com 12 salgadinhos, a cliente da Calabresa Coxinha e Salsicha. Um mini vulcão de chocolate com creme de doce de leite e uma coca em lata. Vamos lá então preparar.
Prontinho, pessoal. Então, aqui, como vocês viram, né? Um mini vulcão, dois salgadinhos e uma coca em lata. Embalar para enviar para o cliente. Esse é o último pedido do dia, com certeza. Não sei, né? Faltam 3 minutos para a loja fechar. Mas, por enquanto, é o último pedido do dia. Sitting at a cafe, staring out the window, dreaming of a love like fire. Every moment led me to something, but I never could get higher. I was thinking one day maybe it happened. I believe in the magic, but fairy tales are lies. Mama always said, remember, do good, stay classy, forget the things that.
Oi, gente, agora são 1h10 da manhã. Tava aqui falando com o Marcelo que a gente tá literalmente, eu e ele, de sem vergonhice, trocando o dia pela noite, né? A gente tá dormindo muito de dia, esses últimos dias aí, e à noite a gente tá indo dormir super tarde. Mas pura regalia, né? Porque esses dias tem sido mais tranquilo. Porque as meninas não têm aula, quando as meninas não têm aula, não tem inglês, nossa, é muito diferente. Então, cortei os folders lá do delivery que já tinha, tava quase acabando. Deve ter uns dois, três só. Aí imprimi mais, cortei. Cortei já pro Dia das Mães. Eu acho que não sei se a partir de amanhã eu já começo, ou a partir de segunda-feira eu já começo. Acho que a partir de segunda-feira. Não, acho que segunda-feira eu não abro. Acho que segunda-feira eu não vou abrir. Não sei se o Marcelo ainda tá de férias segunda-feira. Enfim, eu já quero começar. Fiz um folderzinho igual eu fiz da Páscoa. Fiz um especial pro Dia das Mães também. Aí eu vou já imprimir alguns. E é isso, gente. Agora eu vou dormir. O dia hoje foi muito bom. Foi bem tranquilo. A gente tava muito cansado hoje. Então a gente descansou bastante. Tivemos 6 pedidos. Foi uma benção. Dia de quarta-feira é um dia que a gente só abre. A parte da noite, porque eu tô dando aula, mas como eu não dei aula hoje, aí a gente abriu o dia inteiro, tivemos 6 pedidos, mas foi um dia bem tranquilo, deu pra descansar bem, né? Porque o final de semana foi muito punk, né? Deu pra descansar muito bem. E é isso, gente. Vou encerrar então esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí a minha rotina. Se você gostou, não esqueça de dar um joinha, se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. Se não, segue a gente no Instagram, @mundostamari ou Maria Lima de Faria, que é o meu Instagram pessoal. Um beijão pra todos e até o próximo vídeo. Tchau!